Fala galera! Pois é, não estou muito animado hoje. Fui desafiado por dois jogadores, pelo BRTT, jogador profissional de League of Legends da Kate Stars, e também pelo meu companheiro de YouTube, Zigueira, para o desafio do balde. Para quem não sabe o que é esse desafio, galera, é uma ação beneficente para procurar a cura da doença ELA. O que é a doença ELA? Eu vou ler, tá? O ELA é esclerose lateral amiotrófica, que danifica as células nervosas do cérebro e da medula, inclusive os nervos motores. Quem quiser saber mais sobre a doença, estudar a respeito, entender o que tá rolando, vai estar o link aqui na descrição. Beleza, galera? Bom, eu vou tomar então não apenas um banho com um balde, sim dois baldes de água com gelo na cabeça. O senhor Eduardo aqui, meu produtor, estará apresentando, pessoal. E depois, você tem que desafiar mais três pessoas. Como eu fui desafiado duas vezes, eu vou desafiar seis. Depois do banho, direi o nome dos desafiados, ok? Tá um frio desgraçado, entendeu? Já coloquei essa bermuda, já tô passando um frio. Não, tem muito gelo, viu? Só tira um pouco. Não, é sério, mano. Não tem, velho. Não tem, mano. Aqui, ó. Um pouco. Olha, vamos lá, vai ser bom. Aqui, ó. Tem muito, vai ter outra vez aqui, ainda. Não, tá ligado. Tu, olha tem, essa gelo água. Não, falo. Não, não vai dar. Não vai ser olha assim. Aqui, velho. Galera, estamos até inclusive pegando água da piscina, reaproveitável. Du, tá muito foda isso, velho. Guarda o celular, mano. Tira um pouco de gelo, você nem me fuder, aqui, mano. Aqui, ó. Não, não vai doer. Não vai acontecer nada. Não. Mas tira, tira. Senta aí, mano. Vou ajudar. Deixa eu ver, ah, Eduardo, vai se fuder. Eu tô falando pelo menos do primeiro. Vai. Ô, Du, eu tô falando sério, é mano. É desafio, não é? Eu tô falando, moleque, eu tô falando banho. Sério, velho. É desafio, não é? Ô, Du, tá muito gelado, velho. Vou pegar o pico. Olha, bacana. Vou pegar uma borrachinha, velho. Não, velho, vou pegar uma hemorragia interna. Não, velho, vai congelar meu coração. Não, moleque. Vai congelar meu coração. Vai pra câmera, velho. Para pra câmera. Tirar um pouco. Nossa, vai logo que vai, essa porra de gelo vai derreter mais, velho. Não foi tudo, ó. Agora foi. Um balde. Velho, tá doendo tudo. Galera, e para esse primeiro banho gelado, as três pessoas desafiadas serão meu querido amigo Lucas Lira, do canal Invento na Hora, Rezende, do canal Rezende Ivo, e a Nenha, do casal de nerd. Então tá aí com vocês. Vai pegar ou vai peidar na tanga? Aí, Nenho, quero ver se eu dou um banho na Nenha, velho. Vamos pro segundo balde agora. Não. Du, põe... Tipo, reprisa o primeiro, velho. Sério? Põe, tipo, ao contrário. Tá bom, tá bom, tá bom. Caralho, velho. Gelinho, mostra pra galera lá. Muito bom, velho. Gelo pra caralho. Água pra caralho. Pô, vai tudo numa vez dessa vez, pelo amor de Deus, velho. Tudo numa vez, é só você não pular daí. Vou tentar ficar sentado. Véio. Não pula, velho. Calma aí, Dudu, calma aí, Dudu. Não pula. Calma aí, Dudu, calma aí, velho. Vai. Calma aí, calma aí. Galera, vamos então? Pode ir? Eu vou ter que levantar, porque dói muito, cara. Não. Tira um pouquinho. Fica sentado, velho. Vai. Pode ir? Espera esse vento passado, não vento. Vai logo, velho, pode ir? Vai. Filha da puta! Aqui, ó, jogar os gelinhos lá ainda. Filho da puta, velho! Vai tomar no seu cu, velho! E é isso aí, galera! Esse foi o segundo banho, literalmente. Estamos abrindo aqui no canal vaga para produtor, porque o Eduardo foi o último dia dele de produção. Quem quiser preencher a vaga, deixa uma mensagem aqui nos comentários também. E pessoal, os outros três desafiados para o desafio do gelo, do balde, para a cura do ELA, serão Ellen Simile, Carolzinha SG e Aline Faria, pro delírio da galera. Então tá com vocês, é pegar ou largar. E é isso aí, galera, para dar força pra cura do ELA e também pro canal do Muca, não esqueça o seu like. É like, like, like.
E muito importante também, galera, além do like, é o compartilhar. Compartilha esse vídeo para que chegue a mais pessoas, beleza, pessoal? Então, muito obrigado. Vou ficando por aqui. Um forte abraço e uma picadinha do... Só que agora não tô na cadeira, não. Você não vai empurrar, não, filhão. Muriçoca!